Olá, survival do YouTube, da plataforma, daqui é o GeekMax. Retornando para mais uma gameplay agora. Começa um novo capítulo, né? Vamos salvar logo aqui. Já deixa a curtida, comentário, like, mandar um salve para Tamix Gamer, ao Patra Gamer e todos os canais parceiros aí, o Nintendo Master Gameplay. E quem mais que tá faltando? Tem o Salles, tem muita gente, né? E vamos embora aqui. Dispensa personalizada. A minha é essa aqui, né? Maior número de pesetas. Maior taxa de munição pistola. Maior taxa de munição de pólvora. Essa aqui é clássica. Oh, essa aqui é boa. Eu gosto mais dessa aqui, cadê? Maleta preta. Maleta clássica. A dourada é melhor. Vermelhão. Consegui, hein? Melhor agora? Sim, parece que funcionou. A má notícia é que só serve para ganhar um tempo. Os efeitos do supressor vão passar em breve. Pronto para ir? Não se preocupa comigo. A Ashley é a prioridade. Nesse caso, sabemos o que fazer. Pode vir, Sancho Panza! Vamos resgatar a princesa Dulcinea! Você vai se machucar. Ei, era minha lança. Ah, vamos rápido. É o guri da história, porque eu adorava. Mas por que me ajudar? O que você ganha? Não precisa ficar desconfiado. Eu falei que ia ajudar, não falei? Beleza. Nos seguinte. Chega até a superfície. Tem um morcego por aqui pra tirar, pra ver se ele ganha alguma coisa. Tenho algo que você deve gostar. Quem tirou o alvo aqui novo? Opa! Calma aí. Tirou o alvo parte 3. Primeiro vamos catar tudo aqui, né? Acho difícil confiar em alguém que trabalhava para a Umbrella. Você soube, é? A Umbrella já era. Não precisa mais se preocupar com eles. Você não me respondeu. O que você quer aqui? Eu só quero paz de espírito. Me redimir. Ou coisa do gênero. Vamos lá, né? Vamos ver se... A interação do Leon com o Luis Sierra. Atualizou o mapa aqui. Bastante tesouro pra essa área. Área das minas. Cadê? Diário do Capataz. Data 11 de outubro. Hoje foi o pior dia da minha vida. Era no aniversário de 5 anos da minha filha, mas estou preso aqui em um barco, caindo aos pedaços, indo para alguma pocilga no interior. Se não fosse pelo dinheiro, ninguém aceitaria trabalhar no meio do nada. 19 de outubro. O pessoal do castelo ficou falando para tomarmos cuidado durante a escavação, mas alguns trabalhadores desmaiaram ao inalar um pó. Tem alguma coisa acontecendo aqui que não estão nos contando. Tem segredo demais aqui. Comecei a tossir também. Preciso dormir. São os esporos. 26 de outubro. Tem algo muito errado comigo. Eu vomitei sangue mais 3 vezes hoje. Estou tão fraco que mal consigo me mexer. Merda, nunca deveria ter vindo. Vim pelo dinheiro, mas sou eu quem está pagando o preço. Que pai terrível sou. Mil perdões, querida. Você merece mais que isso. Data outubro. Desde cedo a cabeça não funciona. Por quê? Eu vou meter mais sangue.
Muitos insetos rastejando. Ouço uma voz. Tá, um belo dia para trabalhar. Cavar me traz muita alegria. Este é o cheiro de felicidade. Ofereço tudo isso a você. Tudo por você, Lord Sadler. Virou aí marionete. Salvar aqui. Tô no subterrâneo. Só a melhor mercadoria. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Opa! Vamos primeiro aqui vender aqui. Eu. E foi Obrigado. isso que eu vendi, hein? Nada mal. Peraí, calma aí. Arrumei mais boas. Deixa eu carregar aqui. Acho que eu vi uma coisa sem querer, mas vamos lá. Você pode ver o quanto de. A gente pode encontrar informações importantes. Acho que danada esse meu celular apertou aqui. Calma aí. Eita, primeiro vamos. Já esquecendo aqui, é bom personalizar a maleta e botar no nosso. Agora, bonequinho. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Não são nada, né? Muito bem. Como posso ajudar? Ah, tá certo. Obrigado. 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 Trocar aqui. Pesetas aqui, Tem coisas que o Corona da dinheiro não compra. Matilda, Ficha Dourada. Ah, boa, hein? Vamos ver aqui. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença. Cuida bem da arma, parceiro. Vamos ver, apanhar 5 alvos. Suas armas estão em boas mãos, parceiro. Eu ajeito tudo. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Deixa eu ver o que ele tá vendendo aqui. O Recursos. custo-benefício é excelente. Melhor estar bem precavido. Não Pois é. Cadê a receita? Acho que eu tenho a receita da granada já. é? Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Volte sempre. Cadê, pólvora? Granada pesada. Ah, comprei. Comprei sim. Vamos lá, que só. Fabricar o que aqui? Personalizar a maleta. Pega as bombas de munição de magno. Munição de pistola. Toma na submetralhadora. Desconto de reparação de faca. No centro. E munição para pistola. Vamos lá. Hora de fabricar. Eu vou fazer aqui. Submetralhadora. Boa. Mais alguma? Acho que tá de boa. Agora voltar aqui. Peraí, calma aí.
Direita. Vamos salvar e começar esse tiroteio, né? Deixa eu carregar logo aqui tudo. Pô, ainda falta munição de 12 aqui, hein? Deixa logo o spray aqui. Faquinha. Munições. E a 12 logo aqui. Granada. Tá bom, salvar. Salvar aqui por cima e vamos embora pra terceira parte aqui do tiroteio. Você tem cheiro de combate em você, parceiro. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Bons instintos. Oh, tem mais? Não dá pra errar com isso. Não. Ué. Ah, sabia que você escolheria. Trocas ilimitadas. Na máquina da galera de tiro. Troca ilimitada, pera aí. Tiramos esses artefatos? Calma aí. Ah, então deixa quieto. Foi até bom ter salvo. Eu quero trocar por outras coisas. Vamos lá, não tira ovo. Vamos lá, assistir atirando. O que ele vai falar agora? Será que é em dupla? Eita. Será que tu vai ficar sentado aí? Vai ficar me assistindo, né, danado? Bora lá. Vamos ver esse jogo aqui. É o terceiro. Segundo S aqui. Isso aqui com a Red 9, a Punisher. E também com a Punisher. Eita, pô. 3, 2, 1. Vamos lá. Vejamos do que acaba. Se parece fácil. Ah, que beleza. É isso aí. Qual é o seu problema? Pô, peraí. Ah, não pode não. O bicho vai ficar me xingando aqui, mano. Você é um artista, cara. Ah, que beleza. Cadê o outro? Ó. Oh. Belíssimo tiro. Ah. Já achei. Duas fichas da prateada, vamos ver o que dá pra rolar aqui. Tá descansado? Vai vir o que daqui? Outro salvador, 20% da frequência de bomba de fabricação de munição para fuzil. Vamos lá, né? Os alvos não ficam parados pra sempre, né? Tentar obter o S aqui. Boa. Boa. Cadê outro? Bora, bora. Nossa. Vem. Boa, mano. Quais são as condições, hein? Deixa eu... Todos piratas com 10 tiros ou menos. 3,
leve. Pegou pesado. Tiro. Aqui parece fácil. Droga. Tiro. Pegou pesado. É isso aí. Belíssimo tiro. Cadê? Vem aí. Oh, droga. Bora. Oh, droga. Assim parece fácil. Peraí, calma aí. Que beleza. Vem cá, vem. Droga. Vamos lá. Vim pra você. Acho que vamos lá. Subestimamos você, cara. Red Knight, bora, bora, bora. Dois. Um. Comece. Explode. Droga. Pô, mano. Vai, vai. Ei, não atira nesses, não. Recarrega. Tiro. Aqui parece fácil. Pegou pesado. Pô, tá muito rápido, velho. Ah, tá. Se apertasse. Mais 20. 3, 2, entendi. Comece. Brilhante. Ah, que beleza. Bora. Aqui parece fácil. Cadê? Recarrega. Boa. Cadê o outro? Vem, vem. Isso. Agora. É agora que a festa começa. Assim parece fácil. Cadê, cadê? Vai. Droga, droga. Nossa. Não acredito. Foi fenomenal. Quantos desses? São quantos aqui? Dois. Um. Comece. Não pega leve, só tiro. Ah, que beleza. Pegou pesado. São quatro. Boa. Vai ficar melhor as coisas. Cadê? Bora. Cadê o outro? Bora, bora, bora. Vem. Droga, não? Assim parece fácil. Agora vem de jogo. Ora, ora. 3, 2, 1. Comece. Parece fácil. Bora. Pô, mano. Vai. Não creio. Belíssimo tiro. Ficou pesado. Droga. Tá.
É o fim mesmo. Você manda bem. Se depender de uma... Bora, bora. 3, 2, 1, comece. Assim parece fácil. Você é um artista. Parece, né? Belíssimo tiro. Pô. Vai. Boa. Isso. Droga, droga, droga. Você é um artista, cara. Droga, droga, droga. Agora vem de jogo. Ah, boa essa. 3, 2, 1. Bora, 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 bora. Bora, Max. Bem na hora. Bora, né, não. Poxa. Assim parece fácil. Ficou pesado. Cadê outro? Isso. Manda bala, cowboy. Bora, bora, bora. Nossa, mano. Cadê outra? Bora, bora, bora. Droga, droga, droga. Faltou só a última, mano. É alguém vem voando. Bora. Não pega nem tão pesado. Você é um artista, cara. Belíssimo tiro. Vai, vai. Droga, droga. Faltou pouco ali, mano. Agora não vou errar. Vai, vai. Agora acerta essas porra todinha. Vamos lá. Pode errar, não. Bora, bora, bora. Isso. Oh, toda vez eu... Isso aí. Cadê? Oh, vai, vai. Vem. Não. Mais difícil é esse último aí, véi. Vamos lá, vamos lá. Vejamos do que é capaz. Vai! Droga! Assim parece fácil. Recarrega! Mais um. Boa, véi. Ficou pesado. Droga. É isso aí. Assim parece fácil. Agora vem de jogo. Pera aí. Será que tem uma glow melhor, não? Só triplo. Inacreditável. Você é um artista, cara. Ah, duplo, gostei. É, calma aí. Que beleza. Você errou? Não é o suficiente. Recarrega. Se ligar aqui nessa. Ó. Oh. Bora. Vem, vem.
Capitão. Belíssimo tiro! Vim pra você. Quais condições, hein? Flechas prateadas. 4D8. E o outro? Esse DC é bem difícil. Pô, véi. Seis. Ora, ora. Foi melhor do que eu esperado. Vamos lá, né? Dá pra pegar aqui, hein? Acho que me empolguei. Desenho mais bela. Dom Diego. Se depender de uma arma só, você logo vai ficar sem munição, parceiro. Alguns alvos são bem... Tentar arranquear essa aqui, hein? Bora. Muito bom. Assim parece fácil. Você é um artista, cara. Recarrega. Belíssimo tiro. Abate duplo. Boa. Droga! Você tem o dom pra isso. Vou dar tiros a menos. Vamos lá. Uma. Duas. Bora, mira aqui. Isso. Cadê, carinha? Vem pra cá. Ficou pesado. Ah, duplo, gostei. Bora. Ah, peraí. Vem cá. Droga, tô que nem um tabacudo aqui, hein. Droga, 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 droga. Vim pra você. Ora, ora. Como é que eu fazer com 10 aqui? 2, 1, comece. Fala de triplo. Vamos lá. Muito bom. Belíssimo tiro. Bora. Belíssimo tiro. Right. Ficou pesado. Já chego.
Faltou pouco, hein? Bom trabalho. Ah, difícil acertar um alvo. É tudo questão de posicionamento. Uma mudança de... Vamos na Red Knight aqui. Foi mais fácil. Comece. Não pega mais. Mentira. Assim parece fácil. Boa. Você é um artista, cara. É isso aí. Vai. Vai, vai, vai. Vai. Caramba. Droga. Vim pra você. Se depender de uma arma, sua. Não acredito. Belíssimo tiro. Droga, foi muito rápido. Ficou pesado. E você esperava. Isso aí. Boa. Boa. Vai. Tem que mirar o cara da bombinha, mano. Isso. Mais um da bomba. Pô, oh, véi. Ficou pesado. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Droga. Tá uma técnica aqui diferente. Não pega leve, só porque assim parece fácil. Você é um artista, cara. Bora, bora, bora. Recarrega. Brilhante. Bora. Isso. Agora. Alvos de bônus. Difícil recusar. Você é um artista, cara. Isso aí. Cadê o carinha da bomba? Bora. Boa, consegui essa. Opa. Duas fichas douradas e uma... Conseguiu S. Boa. Falta só essa aqui e aqui agora. 3, 2, 1. Vamos aí. Vamos lá. Triplo, olha só isso. De triplo. Mirar aqui. Tiro. Opa. Bora. Você é um artista, cara. Pera aí. Parece fácil. Droga. Vim pra você. Quantos tiros eu gastei, hein? Acho que subestimamos você, cara. São 10 tiros ou menos. Vamos lá.
2. Três. Quatro. Cinco. Tô mais cinco agora. Bora. Um. Pera aí, calma aí. O cara vai vir pra cá. Boa. Quase lá, falta pouco. Os alvos não ficam baratos. 3, 2, 1. Comece a falar de triplo. 2. Três. Quatro. Pesado. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Dois tiros que eu errei errado. Você manda bem. Vamos lá. Dois. Um. Triplo. Dois. Três. Não pode errar, não. Quatro. Cinco. Uma. Calma aí. Inacreditável. Belíssimo tiro. Bora, bora, cadê o... Boa! Isso! Boa! Gostei. Boa! Faltou um ainda. Pô, peraí. Faltou o último. Faltaram dois, né? Quatro? Tô sem bala. Temos um atirador de elite aqui. Pô, tenta fazer pelo menos essa aqui também. Três, dois, um. Comece. Não pega leve. Não sei qual... Eu nem olhei direito o que era pra fazer. Ah, que beleza. Brilhante. Belíssimo tiro. Triplo, olha só isso. Ah, duplo. Vim pra você. 36... Deixa eu esperar com 10 tiros ou menos. Tá. Bora. Uma. Dois. Oh, peraí. Agora. Alvos de bônus. Difícil recusar. Inacreditável.
Eita. Oh, peraí, mano. Quantos foi que eu acertei? Faltaram dois, véi. Acho que subestimamos você. 3, 2, 1. Comece. Não pega leve, só um tiro. Assim parece fácil. Tô nem aí, você explodiu tudo em um. As duas, véi. Que delícia. Temos um atirador de elite. Mais um S aqui, hein? Tá descansado? Don Esteban, te lascas. Recorde. Pô, só falta essa aqui, né? Tenta só essa vez aqui, véi. 2, 1, o triplo aqui. Vamos lá. Agora 5. Tô pesado. Cadê os outros pra cá? Pô, mano. Duplo, gostei. Abate duplo. Vim pra você. Errei um tiro ainda. Mais essa aqui agora. 2, 1, vai. Abate triplo. Inacreditável. Bora. Você é um artista, cara. Brilhante. Recarrega. Primeiro de centros. Pô, ainda não pegou no cara. Você é um artista, cara. Pô, véi. Agora vem de jogo. Ainda errei um. Subestimamos você, cara. Cadê esse danado? Tá faltando tu, véi. Bora. Olha só isso. Abate triplo. Bora aqui. Aqui parece fácil. Brilhante. Vai. Recarrega. Isso. Peraí, calma aí. Droga. Dá pra fazer aqui ainda. É agora que a festa. Você é um artista, cara. Ah, que beleza. Abate duplo. Brilhante. Inacreditável. Já chego.
Faltou só um, né? Faltou só um. Então eu tô conseguindo. Vai, vai, vai. Boa. Isso aí. Bora, bora. Bora, bora. Aqui. Isso. Droga, não errei ainda. Faltou ainda um aqui, hein? É o último e é mais fácil, velho. Eu tô acertando mais difícil. Bora. Bora. Não é difícil, não. Boa. Isso. Isso. Cadê os caindo aqui, hein? Droga! Pô, oh, me desconcentrei aqui agora. Faz de novo, velho. O mais fácil é a segunda parte. Bora. Olha só isso. Não pode errar aqui, não. Aqui parece fácil. Recarrega. Tiro. Isso. Não! Pô, velho. Eu acertei ainda o cara, mano. Ah, boa essa. Eu errei um tiro, mano. Errei um tiro, cara. Não, 80. Que beleza. Ficou pesado. Bora lá. Não! É isso aí! Você é um artista, cara! Aqui parece fácil! Vem pra você! Tem que ter calma! Calma lá! Bora! Bora, Max! Bora! Belíssimo tiro. Bora, bora. Recarrega. Vai conseguir, vou conseguir. Isso. Isso, não. Pô, droga. Pô, peraí, calma aí. Quando os outros ficar aqui na frente aqui. Ô, droga.
Não foi, não deu. Não, essa daqui não. Como é que cancela? Onde é que cancela? Ficou pesado. Ah, foi, mano. Tá bom. Valeu. Você manda bem. Eu quase consegui, mano. Triplo, olha só isso. Foi na doida agora. Uma loucura. Bora aqui, King Max. Bora aqui, King Max. Bora na loucura. Isso. Aqui. Isso. Isso. Consegui, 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 consegui. Tô na hack. Isso. Isso pode errar aqui não. Agora, pronto, consegui. Consegui ranquear esse, ai. Aos 8. Caramba, mano. Chega batendo, mano. Ufa, acho que me empolguei. É, também. Bora, pra você pegar no dourado aqui, né? Espanar com escudo. Merda. Vamos lá. Só a melhor mercadoria. Deixa eu pegar três aqui, hein? Boas-vindas. Trocar aqui. Ótima seleção à venda aqui, estranho. Cadê? Uma, duas. Escolha intrigante. Três. Não, pensem, não vá acabar morrendo, hein? Vamos ver o que eu consigo aqui. Se eu ganhar merda, eu vou ficar muito arretado, velho. Todo mundo precisa de uma folguinha, né? Pode chegar. Vai. Voltei tanto. Mercado Epic sempre descontendendo melhor de armas. E aqui? Tive que fazer fabricação de Magno. Ah, já deu já. Vamos lá, só vamos dar upada aqui nas coisas. Um carnaval à toa, estranho. É estranho, tu me roubasse, hein? Ladrão. Personalizar a maleta. Aí está. Tenho dois épicos. Poxa, só pode um épico aqui. Ah, eu vou vender o épico aqui, hein? Aqui tem uma, esses tem a mais aí. Olá, estranho. Boas-vindas. Vender aqui. Tudo tem dois aqui, hein? Itens valiosos não servem pra nada. É um prazer negociar com você. Olha que tem dois aqui, hein? Nada mal. Dom Pedro, Luiz Irmã Bela.
Ora, fazer coleção não. Tá bom. Vamos lá, comprar. Turbinar. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Capacidade. Capacidade aqui dá 12. Esse trabalho é questão de destreza. Aumenta a capacidade de mansão duas vezes. Um pouco já faz diferença. Você verá. Cadê? Tem mais coisas aqui. Velocidade de recarga. Estamos começando a entender seu gosto, amigo. Volte sempre. Salvar aqui e dar tchau. Primeiro modificar aqui a maleta. Cadê? Aqui para a esquerda. O centro. Bom, de munição de... Esta é a recuperação de vida para ervas. Menos uma pólvora usada na fabricação. Pronto, salvar aqui. Uf, e é isso, galera. Consegui o rank S em todos até agora, né? Normalmente. E até mais. Deixa curtida, comentário e forte abraço aí, né? Se inscreva para quem não é inscrito. E eu sofri agora um pouquinho, né? E mais consegui. Então é isso. Pô, forte abraço. Falou. Que delícia!